E ela é muito tranquila. É legal, é. Thank you.
A gente tem que fazer soprando, né? Chegar lá. Ah, cara, né? Esse Samuca vai soprando aí. Agora você vai. Aí você puxa igual o Kennedy, assim, ó. Um amor. Amor, essa é pra você. Ó, a gente toca os dois versos aí, normal. Nossa, esse hino é ruim pra tocar. É de duas páginas, né? É muito amor. É prova de amor.
glória a Deus.